Kids, how are you? I am fine, and you? Eu estou bem, como é que vocês estão? Eu estou também, I'm so happy, eu estou muito feliz por poder estar aqui, né, em mais uma aula de inglês. Espero que vocês gostem também. Hoje nós vamos falar de algo super legal, tá? Nós vamos falar de The Giant's Castle, tá? Mas daqui a pouco a gente entra nisso, tá? Antes de iniciar de fato, né, de começar a contar a nossa historinha, eu quero que vocês, assim, se afastem de tudo pra gente poder iniciar nossa aula com aquela energia que só vocês têm, tá? Então, ó, levanta o braço, pula um pouco, se estica pro lado, se estica pro outro, tá? Que eu quero ver todo mundo pulando e cantando ao som de Mr. Sun. Vamos lá, todo mundo comigo, ó. Oh, Mr. Sun, Sun, Mr. Golden Sun. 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 De novo. Oh, Mr. Sun, Sun, Mr. Golden Sun. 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 Please shine it down on me. Mr. Golden Sun, oh Mr. Sun, Sun, Mr. Golden Sun, oh Mr. Sun, Sun, Mr. Golden Sun, hiding behind a tree, hiding behind a tree, hiding behind a tree, hiding behind a tree. Muito bem. Vamos lá, vamos iniciar a nossa aula. Ok, guys. Quem aqui lembra onde nós paramos a nossa história do Jack na semana passada? Tá? Eu vou relembrar vocês, tá? Um pouquinho. O Jack, ele tinha ido à feira, né, para vender a vaquinha, para poder comprar, né, alguma coisa, né, comprar comida, conseguir dinheiro para comprar comida, comprar roupas, porque ele, a mãe dele já não tinha mais nada em casa, né? Então ele tinha que vender essa vaquinha, né? Ele já estava triste por vender a vaquinha. E aí ele não conseguia vender essa vaca, quando de repente apareceu The Bluebird, né? A ave azul. E a Bluebird levou ele a um The Old Man, né? A um homem velho. E esse homem velho queria, né, comprar a vaca. Só que ele não tinha dinheiro, né? Ele queria trocar a vaca por alguns caroços de beans, né, de feijão. Só que ele disse que eram feijões mágicos, né? E o Jack ficou, ah, eu por feijão mágico eu quero sim. Aí ele trocou o feijão mágico quando ele chegou em casa e falou para a mãe dele, na hora, eu troquei a vaca por esses feijões aqui. A mãe dele ficou furious, né? Ficou furiosa. Ela ficou muito revoltada, né? Ela, meu filho, my son, what did you with you, né? O que tá acontecendo com você? What happened with you, né? O que que aconteceu com você? Como é que você vende os feijões? Como é que você vende a vaca por feijões, meu filho? E aí ela pegou os feijões, né? Over the window, abriu a janela e, ó, jogou, né, os feijões pra fora da janela. Naquele dia, né, later, put on his pajamas, tá? Ele colocou seus pijamas, os seus pijamas, and went to bed, né? E ele foi pra cama. That night he was very sorry, né? Daquele dia ele tava muito, se sentindo muito triste, muito culpado about the call, né? Sobre o que aconteceu com a vaca. The money, sobre o que aconteceu com o dinheiro, and the food, né? Food, call, vaca, money, dinheiro, food, comida, tá? Então ele estava triste por esses três motivos. The call, the money, the food, tá? Vaca, dinheiro, comida, ok?
He knew that he hadn't behaved properly. Ele sabia que eles não tinham mais nada, né? Nenhuma propriedade, não tinha mais comida, não tinha mais nada. Então ele estava muito triste, né? When he looked through the window, quando ele olhou através da janela, né, para fora da janela, he saw the bluebird looking at him, né? Ele viu a ave azul olhando para ele, né? Aquela que convenceu ele a vender a vaquinha para o senhor, né? Para o homem idoso. But the next day, né? The next day, when Jack woke up, quando Jack acordou no outro dia, what a surprise! Que surpresa! Qual será a surpresa, minha gente? Que surpresa foi essa? Qual é a surpresa que vocês acham que ele viu? Vamos ver? Vamos lá. He looked outside. Ele olhou para fora. The window. Ele olhou para fora da janela, né? And saw the biggest, tallest beanstalk he had ever seen. Né? Ele olhou para fora da janela e ele viu o maior, né, e o mais alto pé de feijão que ele jamais tinha visto. Ele nunca viu um pé de feijão tão grande. Vamos imaginar, né? Você aqui, ó, open the window, look outside, né? Olhou para fora, and the biggest, the tallest beanstalk, né? Pé de feijão, o maior pé de feijão do mundo. Tava assim, olha, e fica, meu Deus, what is this? Né? O que é isso aqui? E aí foi isso que aconteceu com ele, né? Ele ficou assim, meu Deus, que pé de feijão grande é esse? E aí, which went up, and up, né? Então, ele olhou e ele viu que o pé de feijão subia e ficava cada vez mais alto, mais alto, mais alto. The old man was right. E ele falou, né? The old... E aí ele falou, né? The old man was right. The beans were magic, né? O homem velho estava certo. O pé de feijão é mágico, né? Os beans eram mágicos. Olha só, minha gente, que interessante, né? E aí vamos ver o que aconteceu? Quem aí tá aí pra... Gente, eu estou assim, querendo saber o que, é que vai acontecer. Você também? Eu estou. E aí o que, é que aconteceu? Jack was surprised, né? Ele ficou surpreso. And called his mom to look at the magic beanstalk. Ele ficou surpreso e chamou a mãe dele para ir com ele, né? Olhar o pé de feijão. With beautiful leaves of different green tones and size, né? O pé de feijão que tinha as suas diferentes folhas, né? Que tinha as suas bonitas folhas de diferentes tons de verde, né? Não eram o mesmo verde, tinham várias cores de verde, diversos tons também e diversas formas, né? Diversos formatos. Gente, que legal, né? Olha só. E aí, minha gente, Jack started to climb the beanstalk. What is climb? Tá? Climb, ó, subir. Alguns lugares chamam climb, tá? Então, você pode falar climb ou climb, tá? Ele começou, ó, to climb, né? A subir, a escalar the beanstalk, né? O pé de feijão. And the bluebird followed him, né? E a ave seguiu ele, né? A ave azul começou a segui-lo. Minha gente, que legal, né? Continuando. Vamos lá. Até que página. Até a 20. Quando ele subiu, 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 né? The up, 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 up. Ele foi subindo, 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 cada vez mais alto. E o que que o Jack viu quando ele chegou no topo do pé de feijão? Quem sabe o que o Jack viu? Minha gente, o Jack viu the Giant's Castle, né? Ele viu um castelo. E aí ele falou, wow, a castle. Nossa, um castelo, wow, né? He climbed up and up until he found Hand Castle above the clouds, né? Ele subiu, subiu, subiu até o pé de feijão ultrapassar as nuvens. O castelo, né? The castle had a large wooden door, né? Door. O castelo tinha uma grande porta, door, de madeira.
The Castle, tal castelo. Had a large wooden door, small windows, né, pequenas janelas, and 10 towers, e 10 torres, tá, towers. Gente, que castelo, hein? E aí o Jack knocked at the door of the castle, né, ele, ó, bateu na janela, na porta do castelo, né, bateu na porta do castelo. Olha o tamanho da porta, né, olha aqui também, the castle, tá, o castelo. The giant's wife opened the door, né? A esposa do gigante abriu a porta, que era igualmente gigante, né? She was a kind woman. She loved people and didn't agree with the giant's behavior. Tá? Ela era uma mulher muito amável, muito gentil, e ela concordava, né, que os gigantes poderiam ser perigosos, né? E aí o nosso Jack, né? The Jack diz: Hello, I'm tired, hungry and thirsty. Can you help me? Né? Ele disse: Eu estou cansado, eu estou faminto, né? Eu estou assim, sem, com falta de ar. Você pode me ajudar? E aí ela disse: Poor boy, you must be starving. Please come in, eat and drink something. Né? Pobre garoto, você deve estar faminto, né? Venha comigo, por favor, entre. Coma e beba alguma coisa. Essa é a esposa do gigante, né? The Giant's Wife. E hoje, minha gente, nós vamos parar a nossa história aqui, porque já foram, assim, muitas emoções, né? Eu não sei nem o que eu tô pensando agora, de tantas emoções que eu tive hoje, descobrindo The Castle, The Giant's Castle, certo? Agora eu vou passar pra vocês uma atividade, tá? Eu quero que vocês façam o seguinte. As turminhas do segundo período, vocês irão desenhar a casa do gigante, né? Esse castelo do gigante. Podem desenhar a esposa do gigante dentro, o próprio gigante, mas eu quero que vocês desenhem um castelo, né? O pé de feijão e o castelo, certo? Gente, eu tô louco pra ver os desenhos de vocês, tá? As turminhas do segundo período. A turminha do primeiro período vai... pegar o caderno do aluno na página 26 e vão colar o adesivo do gigante da sua esposa para completar a ilustração, tá? Os stickers, os adesivos estão na página 13 e vocês vão abrir a página 26. Na página 26 vocês vão colar os adesivos e na página 13 vocês vão tirar os adesivos, né? Pega o adesivo da página 13, cola na página 26, certo? E as crianças do segundo período vão desenhar o pé de feijão com o lindo castelo gigante, né? The Giant's Castle, certo? Essa foi a nossa aula, eu fiquei muito empolgada, eu amo ler a história do Giant with you, né, com vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. See you later, bye bye!